Salve galera do Vini Bui! Pessoal, hoje vai ser um vídeo totalmente diferente. Eu vou explicar um pouquinho pra vocês o que vai acontecer, tá certo? Olha o que eu tenho aqui na mão. É isso aí. Vocês já viram isso? Já já vocês vão ver o que é isso aqui. Pessoal, eu tava esses dias assistindo o filme Dia do Cine lá na Netflix com a Belita e ela disse pra mim que tinha um desejo muito grande de ter um dia daquele. É o dia do sim. É o dia onde tudo que ela pedir vai acontecer. Tudo que ela disser eu vou ter que dizer sim. Então eu pensei, por que não fazer um vídeo desse para a Belinha? E é isso que vai acontecer hoje aqui, é isso que vocês vão assistir agora. Então, não esquece de se inscrever no canal do Vinibug, deixa aquele like, se inscreve aí no TikTok do Vinibug, no Instagram do Vinibug e acompanha, que vai ser muito legal. Bom dia, Belinha. Acorda, você sabe que dia é hoje? Não. Não sabe que dia é hoje, não? Hoje é dia do sim! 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 E aí, Belinha, o que é que você quer? A primeira coisa que você quer do dia do sim, hoje eu vou fazer tudo que você pediu, eu vou ter que fazer, vou ter que dizer sim, é o dia do sim, né? Eu quero que você faça uma tapioca pra mim. Tá, uma tapioca, né? Sim, tá muito então... que eu quero. Tá, e você já vai pensando aí outras coisas que você quer pra gente fazer no dia, por enquanto que eu faço a tapioca, tá certo? Tá bom. Tchau. Belita, olha aqui, ó. Tapioquinha. Obrigada. E aí, eita, a Mica vai pegar. Cuidado, senão a Mica vai pegar, já tá de olho. E aí, Belinha, o que é que você quer no dia do sim? O que é que você vai querer que a gente faça hoje? Acho que eu vou me arrumar pra gente ir pro shopping comprar muitas coisas. Comprar muitas coisas. Aí eu vou ter que dizer sim pra tudo que você pedir, então, lá no shopping. Uhum. Então tá certo, pessoal. A gente vai. A Belinha vai se arrumar, a gente vai pro shopping e depois eu vou ter que dizer sim pra tudo que ela pedir, né? Bora lá, vamos lá. Mostra aí esse slime. Aí, escolheu azul igual o cabelo, né? Igual a camisa também, é, combinou. E tá brilhando, tá lindo. Gostei, ficou muito bom, hein? Cadê? Deixa eu dar um zoomzão nela aqui, ó. Eita, tem brilho, nem tinha visto. Brilho rosa, roxo. Era azul, só que eu botei brilho prata. Meio prata, gostei. Ah, ficou massa. Thank you.
tabela. Eu acho que tá bom o dia do sim por hoje, né? Eu acho que já foi muita coisa, não acha não? É o dia do sim, vai acabar 6 horas da manhã, que é o dia amanhã. Ah, 6 horas da manhã? Não, vai acabar meia-noite, Bela. Meia-noite acaba. Não entendi isso de 6 horas da manhã, não, viu? Tá, então um descansinho agora, né, Bela? O quê? Eu quero um monte de chocolates, um monte de balafines. Ah, tá. Tá bom, Bela, é o dia do sim. Eu acho que faltou mesmo comprar umas comidinhas gostosas, né? Só comprei uns brinquedos, umas roupitas, pois tá bom. Então eu vou lá comprar todos os chocolates. Eu vou comprar um monte. Tipo, muito, muito? Muito, muito. Tá, eu vou comprar a maior quantidade de guloseimas que você já viu, tá bom? Tá, tchau. Eu cheguei aqui, né? Cheguei com vários chocolates, bombons. Vamos lá entregar pra ela. Espero que ela goste. É o dia do sim dela. Tem que fazer tudo que ela quer. Eu espero que dê certo, né? E aí, Belinha? Eu não sei se vai lhe agradar o bastante, né? Começa o dia do sim. Eu espero que você goste. Eu comprei muitas coisas pra você gostar, né? Porque se você não gostar, vai dar errado o dia do sim, tá certo? Então eu vou jogar aqui pra você as coisas. E aí, você gostou, Bela? Muito! Vários feijões. 4. Até miquinha quer, hein? 4. Caramba! E aí, Bela? Tá bom de doces pra você curtir o seu dia do sim? Muito! Tá, e agora? Você quer mais alguma coisa no dia do sim? O quê? Te maquiar. Hã? Se você não deixar te maquiar, você vai ter que pagar R$1.000 pra mim. Ih, galera, é o dia do sim. Eu vou ter que fazer o que ela quer. Então tá certo, Bela. Só um pouquinho, né, de maquiagem? Não. Muito? Tá, então vamos lá, vou ter que aceitar. Vamos lá, pessoal. É isso aí, galera, vai começar aqui. Nossa, por que eu escolhi esse dia do sim, hein? Vamos lá, é o dia do sim, é o dia da Bela. Eu vou ter que fazer tudo o que ela quer, então... Eu vou começar fazendo coisinha. Pelo menos eu acho que a Belinha é uma boa maquiadora, né, Bela? Uhum. Você vai fazer uma coisa Bela, não era pra fazer uma coisa bonita? Isso aqui daí é uma barba que a gente ia espalhar no mundo. Depois... Ah, tá. Eu pensei que já era maquiagem, não. Já. Que vai comentar. Eu vim pelo o vídeo do dia do sim. Ah, não, galera. É o dia do sim, não é o dia da trollagem. Ai, não é dia da trollagem. Dia do sim, você tem que fazer só tudo que eu pedi. Ah, então vamos lá. Eu acho que a Bela tá com raiva de mim, pessoal. Olha o que ela fez pra eu fazer TikTok. Ai, ai, vamos lá, vai, vamos. Piuí, tá. É isso aí, pessoal. Então, eu não sei meio o que ela quis fazer, mas deve ser fantasia de terror. Com certeza não é fantasia coisa legal, não. Esse foi o dia do sim. A Belinha, ela não só escolheu tudo que ela quis fazer, como também ela escolheu tudo que ela quis fazer comigo, né? Depois, no próximo dia, a gente vai ter que fazer várias regras pra isso não acontecer, viu, Bela? Não. Eu tô achando que faltam umas regras aí, comentem, porque eu acho que isso aqui não podia, não. Eu quero o dia do sim, não o dia das regras. Galera, é isso aí. Comenta, dá muito like se vocês gostaram. Esse foi o dia da Belinha fazendo tudo que ela queria e... A casa caiu pra mim. Valeu. Beijão, pessoal. Muito obrigado por acompanhar. Se inscreve no canal. Se inscreve no TikTok, no Vini Bug aí. E no Instagram da Belinha também, do Vini. Valeu. Fui.